Pode? Uhum. Muito perto. Nos pés dela. Pegou de novo esse monte. Que bom. É muito pesada. Aqui? Uhum. Uma. Foi. Lindo. Foi pro balaio aqui. Coquinha, mas a menorzinha foi pro balaio. Chubinho, rifle. Round. Série premium. Agora vamos nos elefantes malditos. Muito pra direita. Que vacilo, meu gatilhado. Gatilhado aí. Pegou na lata de rachar. Um barulho metálico? É, eu acho que foi o ricochete que pegou na lata, Lô. Barulho metálico. É. Eu acho que foi ricochete. De novo para a direita. Você pegou nela, hein? Mas não derrubou. Só falta mais uma. Vou tentar na lata de lá, então. Falei como é que tá? Muito pequenininho para ver também. O alvo é mínimo. A massa esconde.
as latinhas. Primeira. Olha. Saída por aqui. Saída. Entrada. Essa foi a primeira. Aí. Elefante. Pegou no pé. Ah, não. Pegou bem no peito do elefante, mas no pé da lata. E saiu por cima. Ah, não. Essa aqui foi a segunda? É. É, uns dois tiros nela. E essa daqui também levou dois tiros. Uma entrou aqui. Entrou aqui. Saiu aqui. E esse só amassou. Legal. Show de bola. Mas hoje foi difícil.